Nyai, bau kau nini? Nira mau balik nyono nama lo? Kuranda? Purki simpi burda ringnya ne? Nya aja nya. Darah pipi nya senjat susun minu. Kuranda? Aun ni nsi bobulu. Mukain dapin nyen nalo. Elu jauh? Purki aun ni nsi bobulu. Wah? Dua kali. Nira mam sursi ulminja. Dakam nyen nama? So parna nyen nalo. Kuranda? Dakat tulen nam sumuru. Kuranda? Bisilai. Sumar Jusin originario. Ukranda, Ukranda. Ukranda. Quem é o leão? Dá bem a navalha. Em 1963, no dia 3 de novembro, nasceu uma criança com micro no ombro. A nossa música ainda não tinha o mesmo, só tinha a cabeça e o tronco, eu me lembro. Arcan Records. Edson Kennedy Silva Monteiro, Jaquire, Breu JKR. Primeira vez que escutei a música dele foi na RDN, na minha infância. Foi mesmo quando eu era lotilote. Músicas dele, Gusto Sumayago de puto. Foi mesmo quando ainda eu era puto. Foi há muito tempo, ainda não era caduco. A partir daí, nunca mais deixei escutá-lo e para isso nunca atrasei. Posso admitir aqui que nunca dancei, mas nos meus sonhos alguns passos lancei. Imaginem aí de quem foi a música. Foi a música daquele que tem uma voz única e acompanhada da melodia magnífica. Ele teria tudo se a Guiné fosse a América. Exo mo subindo ready. Sustino. Ori ko raso pangilo. Suye bofula. Bob jaku bo mea. Bie bondinga. Bob jaku bo mezusino. Bonsongro. Bob jaku bo lergu lo manto yimna. Eu já escutei o grande Elvis Presley. Também já escutei o grande Bob Marley. Também já consumi a Madonna e Whitney. Justino, como esses, também és um rei. És original de raiz e não és Nutella. Já fizeste de tudo e nada foi bagatela. A música guineense, a bocuta tutela, merece ser tratada com muita cautela. Começaste do zero, não copiaste ninguém. Criaste a tua oportunidade sem ferir alguém. Ao lado da Cesária e Salifo tens lugar também. Pois o que eles fazem também fazes tão bem. És o nosso único príncipe encantado. As tuas músicas todo o tempo inacantado. História de bovino da manhã e na bem contada. Essa brisa do melhor vento que já foi soprado. Uma máquina gigante, és a engrenagem. És o meritório das mais lindas homenagens. As tuas canções para nós é uma mensagem. Tenho orgulho de presenciar esta tua viagem. Suia Boula! Bom dia, tudo hora e baga ladrão de Jonas, são Jesus Sino Delgado. Bom dia, o meu cuja nini grimjan, o virana. Ndobo yum, o tebru lauri, anki do tan pigle, no menhao Jesus Sino. O yum, ngamel, o jimja, no mes do Sino Delgado. Safin, Brabis, Kisser, no mea, Kumura. Ubor, Nzula, Uande, Domenhão Justino Delgado. Justino, acompanhaste várias gerações, por isso curaste também vários corações. Eu já vi pessoas a gritarem das emoções, delirando com a vibração das tuas canções. Tuas parábolas, lição do primeiro e segundo trimestre. Por humano não és um extraterrestre, talvez, pois em todo esse espaço terrestre, ninguém fez como tu fizeste, meu mestre. Eu digo isso
isto pela experiência própria. Pois eu pude perceber que não és a cópia. O que nos deste é mais que a filantropia. No futuro te estudaremos na antropologia. O teu caso é fora do convencional. Desafiaste tudo que era o padrão normal. Mexes comigo e com o meu lado emocional. Sem dúvida és o maior orgulho nacional. És habilidoso demais até ao extremo. És o soberano e tens o teu grande reino. Afinal, antigamente tudo ainda era só treino. Neste urbano percebemos que és todo terreno. Pojucumó! Pojazo! Bosso! Boiga! Bossuru! Botat! Bossa Finte! Eu me assustei no Delgado! Eu já consegui! Mulher logo nele na Indiola na vila! Ninguém conseguirá te superar. No teu império continuarás a imperar. O teu substituto vai ter que esperar. Pois várias vitórias ainda vais celebrar. Trazes e fazes magia em cada álbum. A inspiração não te faltaria de modo algum. É impossível barar-te, és mais que o Bulum. Na cabeça de tudo guineense por música íntico. Um senhor de grande estilo, um embaixador cheio de cor e brilho. Seria uma honra se batizas o meu filho. Título direi será o teu eterno título. Parque Bopor Bambuco aqui. Onde é bem bem ao Isustino? Parque Onlin Simobulo. Gente, Baupuf. Cuidem dele, pois ele tem uma reputação a manter. A Guiné precisa dele para qualquer batalha vencer. Ele é o nosso piloto com talento para dar e vender. Já não precisa provar mais nada para convencer. A voz mais conhecida de uma nação, da tua potencialidade, todos têm noção. Esquecer de um dia seria enorme ingratidão, pois para nós sempre mostraste aptidão. A estrela mais brilhante desta região, todos nós andamos na tua boa direção. Contigo não chegaremos perto da perdição. És tu que escutamos nas horas da aflição. Sustino Mindo, você anda no boi ali. Milono, seolo. Pedra mais importante do nosso ataque. Este senhor que veio da ilha de Bubaque. Se fosse na América, Budinheiro perto tanque. Tua melodia pode acalmar a rebelião do Iraque. Devia estar na nossa bandeira, merece. Teu nome escreveria no céu se eu pudesse. Tudo que fizeste para nós, a Guiné agradece. Pelo teu grande esforço, o nome dela enaltece. 40 anos de carreira, não. Não é brinquedo não. Isso é mais que coisa séria, meu irmão. Foste tão longe com o microfone na mão. Tudo que fizeste para nós nunca será em vão. Tu conseguiste e deixaste um legado. E esse teu legado não pode ser negado. Também jamais seria largado ou apagado. E para sempre serás o nosso Juju Delgado. Conquista. Estaste um lugar na tribuna VIP. Carregaste um cargo grande, pisaram-se. É a tua tarefa constante, bugargante, duruti. Este teu cargo não te matará e não diremos araipi. A tua voz aumenta o ritmo em qualquer instrumento. A ausência dela é o nosso sofrimento e tormento. Foste sempre a nossa companhia de todos. Do momento, particularmente quando te escuto, perco até noção de tempo. Não brincas em serviço, és um furacão. Não tens comparação, tu és um campeão. No voo para a terra prometida, és o nosso avião.
canção. Adoro ver crianças cantando a tua canção. Tua música de carnaval levou-me a essa cor. És o único que faz a primavera mudar de cor. Autor de vários hits e de vários recordes. Só tu consegues aliviar e desviar a minha dor. Sustino, o lembro não sou para Guiné. O sumus é um Guiné. Eu fui um presidiário. No presídio perdi o meu diário. Nesse diário eu escrevi um sumário. Ali eu contei quanto és extraordinário. Esbueta guineense me trouxe a Bibiana. Cara linda que eu beijei na rotunda de Baiana. Cantava para mim aquela borboleta italiana. Fazia ela se sentir na pele da princesa Diana. A professora Irene cantava a tua música Justiça. Na turma, eu e o Yuri ainda éramos meninos. A turma inteira respondia em coro, com todo o carinho. Para dizer verdade, Justino, tu iluminaste o meu caminho. Eu sempre fui de ficar sozinho, sempre fui de isolar no meu cantinho. A tua música sempre me deu ânimo, ela sempre prendeu-me e deu-me mim. És o único que cantava no carro do meu pai, a caminho da escola, nem se camisiva. Quando chegávamos na cara um catamissa. És um ídolo que firma tchang nunca bucanaca. No livro da música nacional és a capa. Aumentaste a corda de Guiné-Bissau no mar. Tua base é forte, pois em todas as etapas mandaste bem cupui bucorda canaça. Tiveste pressa e cureste contra o relógio. Nunca paraste para provar sabor de um elogio. O teu anjo de guarda em teu amigo se traduziu. Gostou de ti, que por isso nunca mais fugiu. Dia o senhor alô virou canhe. O puro vim a de glili que se o senhor. Para o pouco narra na ganjona. Botei o sangue no. Para tudo não lembre para dinheiro lá. Tenho todos os teus álbuns em meu HD. Sonho um dia em ter o teu autógrafo no CD. Na arte de bem cantar, um dia terás um PHD. Um camisa para bumuri cedo, suma pipito de ave. Assumiste o trono, já és o maestro. Enfrentar-te é como enfrentar um monstro. És polivalente, mágico, um ambidestro. Tu moras aqui no meu coração. Aqui Deus abençoou a tua trajetória, que por isso tiveste várias vitórias. Teu nome faz parte da nossa história. Seria impossível expulsar-te da nossa memória. És daqueles que não permite a concorrência, pois sempre trabalhaste com grande competência. O povo inteiro beneficiou desta tua benevolência, pois nas tuas músicas nunca incitaste a violência. És a nossa água doce e sagrada, que por isso sempre nos agrada. Poste sempre a nossa porta de entrada. Que Deus abençoe sempre a tua estrada. Estava no estúdio na grava um disco de Cavalhã. E pronto, se não preparava tanto uns vídeos, clipes. E enquanto isso estava a escrever alguns poemas, algumas letras. Porque independentemente de um livro que eu escrevia para mim no Brasil, a mim também próprio não escrevia ali. Portanto, eu me dediquei esses últimos tempos na escrevi e na grava disco. É Sinha Quinhon, Justino Delgado. Falou que tem o dip da garante, rei Juju. Simpo de banan canta. Me canta o bapa bulanta. O bubim cuide a planta. Com o de nor nori sim um panta. Nor nori nan suma ostra. Fim desse tempo que na mostra. Juju, budibi de pud na montra. Bia sem dúvida boia mostra. Sim jubi burosto gosenta o de beguiça. Ilora de anang, nha curco tudo tá preguiça. Nta canta bu música, nin sin lanta missa. Dia ku bu mori, anjos na bim mati missa. Ai Deus, kabu disa Justino mori. Non mi so gyal pei batasuri. Passi no bresse, tudo dia bataburi. Pa morto tudo dia deli batacuri. Pa nos bucana mori simplesmente. Justino, bu tira ya tudo leb cimento. Urenansa fixa na no corson suma cimento. Ali te gosi nada no cadau infligmente.
Si bukala nori yesta punta pa bufala No korsun sta misi sebe pa biya kubukala Abo kidundi chong suma kubufala Abo ere di palop sopa no bati upala Bupaga bukinyong anti dimpadi Alite gose bono mika chiga di batido Abo ino sorti garandi kede ospatino Pa biya bukapu di kumprado sopa bupatido Mundo sai bu trans disna bu tene talento Tarda kubu controla sota vento kubarla vento O futuro tenko bin discutid na parlamento No kapu di disa o sing rei di tudo momento Nkunsa sukuta o dirito na album Disna di la nunca buca chiga din tol Pa compara o isso com Maradona na bola Nkana sucundi o aboi suma por sor na escola No tenku kunsa fasi jana nga bota Pano kunsa pui no moedas kuno nota Pano fasi pa bo museu pa mundo nota Kumanoru kunyesi usuma no mestre no kota Justino konta no kalki bu sigri Suma balu no budi anti no siki Anti di tudo abo kino maskiri Pa ke kubu fasi nunca bu kana diskisido Abo ifugu kusindi nada kapuri paga No tene o dibida gara Andi no kapuri ya paga No no kinyo kubo paka nimbentu pangao No disijui pa nunca nada magoao Si undia no yara o kila ipraga Amisina jubi unya ujus katapanga Justino Delgado cargo garandi bukarga Se do minjor di un nação e minjor carga Se na outra parte de mundo nada bucana compra Tudo bu nadado pa biabo e bento ku supra Bu nome na fica pa sempre bu puri purpa Buka tene dia de vida chuba pa chubi simpar Pa bu moja Guiné-Bissau na tudo lado Pa biabo e sumo um anjo ku bim mandado Umanda buka de vida bata maltratado Ku fa de gora na chigana punto de bim massado Diz na kubu pega até gosi bu karoko Na no stanti di musica boi minjor kopo Si mandado kubu bina dunia fika kuturoko Ondi bu minjor kantiga itoro Si mfale si tapar si yara tetete nye mistério Sinchoma tetete na yara praça di mpe Aboi mazi ki qualquer ministro na ministério Sonho di tudo guineense di tenebu álbum inteiro Será pelo lá longe cubo firme Tá lembra tempo de Gabiana cuprir E cantiga sabe preferido de minha prima Ai Justino, nunca se visse bom apreciando o ritmo Por de quem cundia yara o neté E a cubo mori na bu funeral e guerra A nos tudo no nome história num de quem tem E alguém cu canta já tudo colá de mané Contando que cubo misti no no junta Não afirmar isso pra bu casa nunca falta bom Essa única maneira de no reconheci es budon O Deus dá o de face pra nosso música bom Na música bu tene mestra Puta canta suma quinco entrado Abo aquele cabalo que nunca cana e engaçado Fica descansado, Fabia Buna continua lembrado Ok, a mim tem 10 discos originais primeiro disco que você gravou em 1988 E terminou em 1989 Depois de lançado Que foi produzido por Paulinho Vieira, na altura. Paulinho Vieira, nosso meio grande monstro da música cabo-verdiana. Justino, um te dati me falei que é possível Uma qual guinta podia ter nenife A osso um dia tudo ser o dia acessível Mas canta suma boquila é impossível Ninguém cana yanga sabu timbre Apoi um vocalista de extraordinário calibre Pa um dia nca obi bu música, Deus me livre Nca se bi kuma kubuta sinta pa busquere Sem dúvida, um grande compositor Um milionário baia seguine respeita Direito de autor Mundo na chomano de um impulso
impostor. Se não quer considerar o nome melhor cantor. O sucesso, os pachares, uma estrela. O conhecido Disney de boy até na varela. O trusta chama bom nome até na capela. O destino de Disney de burunto mate caravela. Sossega pra via ninguém cama borico. O sucesso e principal do resto e tico-tico. Marca e único couro do resto e plástico. A boi produto com marca registrado de fabrico. Ninguém cá por isso manha do colma. Nem se buca o que nada buna conforma. Nem se crime de que é bumon e capa colma. Se bu música pudo ninguém cata por isso. Na mundo música que bu missão. Embaixador bu aprende bu lição. Merece bater ne tudo tipo de condição. E tu que tem é que nesse que situação. Esta é apenas uma homenagem. És a locomotiva de uma carruagem. Tenho orgulho de estar nesta viagem. Ao lado de ti o nosso destino é a miragem. Não há como tu, senhor embaixador. Isso põe no cedo, bugrajador. Isso no cuscada, bem no elevador. E o sucesso, tu testemunho no gravador. O concedo, diz na de cassete. Que manda o álbum mais de acento. O nome na biscuit na capacete. Ora que na corinti mota pra banha leste. Nta fala boi guineense kuma. Pude se tarbajo a bobo pude demais. Nunca burienta bumom pra baixo. Deus cuida o Justino buca untana. A boqui chefe máximo de no arena. O teneba de estátua se guineia tem. Macabu preocupa ninca bu sinti pena. Fabia pra tudo tempo a boco na arena. Catafial na tempo de campanha. Candidato está fascinante a Japanha. Babia quem cubo perto é Jananku Tanganha. A mim melhor aquilo cubo canta bacaisanha. Nkasibisi voz com mais tene oi melodia. Anassim tanganaliza laos janam meio dia. Nkana sucundi unta pensara bo tudo dia. Apoi grande personalidade bupo de conto. Mestre de tudo tem. Tempo na cantiga. Ubi kuma kubu canta zanda rapariga. Sinka ubi bu música nyapito tardiga. Bu música se suma chicle canta mastiga. Justino aboi no eterno superstar. Nona pedi Deus pra ir garantir o bem-estar. Buda aula de inspiração na muda de Dakar. Yalenta aboi fenômeno na arte de cantar. Butenenha respeito kunha admiração. Apoi eterno suma Angola recordação. Te pedi Deus pra você sempre na minha oração. Nunca não esqueceu na minha adoração. Deus cuidou, mas cedo bem dado. Deus entergou e cedo bem entergado. Cuchuba de sorte, bom nome na reguada. Justino Delgado na falou muito obrigado.